Na River que tava roncando da terceira. Aí vai dar problema aqui dentro. Aqui na câmera assim não dá pra ver não. Viu? Mas olhando aqui pessoalmente dá pra ver. Aí, tá vendo? Aí, ó. Aí esses desgastes aqui que dá aquele ronco. Que essas duas peças trabalham assim, ó. Rodando, entendeu? É onde dá o barulho. Aí já tá aí as peças novas. Só montar.